Jumento ensina fazendeiro coronel a ser humano, a fazenda que esquecia de ser gentil. Se inscreva agora no canal e ative o sininho, porque essa história vai te fazer olhar para os animais de uma forma que você nunca viu. E prometo, no final, você vai querer abraçar o primeiro bicho que encontrar pela frente. Agora respira fundo, porque essa não é uma história qualquer. É sobre um homem que perdeu a humanidade e um jumento que, sem falar uma palavra, a devolveu para ele. Naquela fazenda, o tempo não passava. Ele arrastava. E cada segundo carregava o peso de uma maldade que não gritava, mas sufocava. Você sentia quando cruzava o porteiro de madeira podre. Sentia no ar parado, no chão batido, nos olhos dos animais que nem se mexiam mais, porque aprenderam que qualquer movimento poderia ser mal interpretado. O coronel era o tipo de homem que achava que sentimento era fraqueza, que carinho era luxo, que animal bom era animal que obedecia sem pestanejar. E ele tinha um jumento magro, de orelhas grandes demais e olhos de mel que pareciam guardar uma tristeza antiga. O coronel chamava ele de burro. Não era nome, era insulto. E todo dia, quando o sol ainda não tinha decidido se nascia ou desistia, o coronel já estava de pé, com a rédea curta na mão e a certeza de que aquele dia seria mais um onde tudo estaria sob controle. Só que ele não via. Não via o que a fazenda já sabia, que o jumento olhava para ele com uma paciência que só quem carrega alma velha dentro de pele cansada pode ter. Uma paciência que não é submissão, é resistência. E resistência, meu amigo, é a forma mais silenciosa de revolução. Mas o coronel não sabia disso. Ainda não. Tópico 2. O coronel que não sabia mais sentir. 2.000 caracteres. O coronel tinha nascido já com o coração numa gaiola. Não foi escolha, foi aprendizado. Seu pai batia nele com a mesma indiferença com que batia nos animais. Ensinou que choro era vergonha, que carinho era fraqueza, que amor não pagava contas. O coronel cresceu achando que ser homem era ser duro, que ser respeitado era ser temido. E quando herdou a fazenda, herdou também a crença de que tudo ali era propriedade. Os cavalos, as vacas, os cães, os homens. Tudo podia ser dobrado com força. Tudo podia ser moldado com castigo. Menos aquele jumento. O jumento era diferente. Não reagia, não fugia, não revidava. Quando o coronel chegava com a rédea curta e a voz de trovão, os outros animais se encolhiam. O jumento apenas olhava, fixamente, com aqueles olhos de mel que pareciam enxergar através do rancor. O coronel não sabia, mas cada olhar era um espelho, e o jumento refletia de volta toda a brutalidade que o coronel tentava esconder até de si mesmo. Por isso, o jumento era castigado, não por teimosia, por lembrar. O coronel batia nele com mais frequência. Colocava a carga pesada demais nas costas magras, deixava sem água nos dias de calor sufocante, e o jumento carregava. Carregava o peso e carregava o silêncio. E no silêncio cultivava uma memória que o coronel não sabia que existia. A memória de quem soube ser amado um dia, quando era filhote. Quando mãe jumenta o lambera com cuidado, quando o mundo era grande e doce. Ele se lembrava, e essa memória era a única luz que o coronel não conseguia apagar, porque ela não estava no corpo, estava na alma. E alma, meu amigo, é território que o medo não conquista. Nem o coronel sabia que estava perdendo uma guerra que nem sabia que estava lutando, contra um adversário que não atacava, apenas permanecia. O jumento não tinha nome, nunca teve. Nome era privilégio de quem importava. Ele era chamado de burro, e burro aprendeu a responder ao tom de voz. Não ao carinho, ao tom, ao som da raiva se aproximando. Ao peso do chicote que nunca batia, mas que sempre ameaçava. Burro carregava sacos de cimento, carneiros doentes, fardos de capim que pesavam mais que ele.
As costelas marcavam a pele fina como se fossem as listras de uma culpa que não era dele. Mas ele não gemia. Nunca gemia. O coronel achava que isso era sinal de que estava ganhando, que sua autoridade era absoluta. Não percebia que Burro tinha aprendido a gemer no silêncio, que cada passo pesado que dava na lama batida era um soluço que não escapava da garganta. Burro tinha uma mancha branca no peito, em forma de asa. Quando era filhote, a mãe lambera aquela asa com orgulho, como quem vê futuro. Hoje, a asa estava encoberta de poeira e sangue seco de feridas que ninguém tratava. Burro tinha uma orelha rasgada de uma briga que não começou, mas que ele terminou se recuando. Burro tinha uma cicatriz no dorso de quando o coronel jogou um pedaço de pau para ensinar a ser rápido. Mas Burro não aprendeu a ser rápido. Aprendeu a ser paciente, a esperar o sol descer para ter paz, a esperar a noite chegar para ter descanso, a esperar o coronel dormir para poder finalmente ser apenas Burro. E Burro, apesar de tudo, ainda tinha um brilho nos olhos, um brilho que não era de esperança, era de certeza. Certeza de que um dia o peso que ele carregava seria lembrado, não pelo coronel, mas pela vida. Porque a vida, meu amigo, tem memória mais longa que o rancor. E ela guarda quem sabe carregar sem quebrar. Burro carregava o coronel todos os dias. No futuro, o coronel carregaria Burro na memória. E isso talvez fosse o peso mais pesado de todos. O peso da consciência. A memória. Que o coronel não podia roubar. O coronel não sabia, mas Burro tinha um tesouro dentro dele. Um tesouro que não se eletro, não se vende, não se quebra com chicote. Burro se lembrava da mãe, se lembrava do cheiro de leite quente, da língua áspera lhe limpando a testa, do som da voz materna chamando para perto. Se lembrava de um dia, uma vez, há muitos verões atrás, onde um menino pequeno lhe deu um pedaço de maçã. O menino era o filho do coronel, antes de crescer e se tornar igual ao pai. Burro se lembrava da maçã, doce, única, guardada na memória como quem guarda a joia. Porque quando se tem pouco amor, cada lembrança vira santo, e Burro tinha um altar de lembranças dentro do peito. Era isso que o coronel não conseguia ver, não conseguia apagar, porque amor vivido vira resistência, e resistência vira presença, e presença, quando silenciosa, vira testemunha. Burro era testemunha de cada crueldade, de cada falta de carinho, de cada dia que o coronel acordava e escolhia ser duro. Burro testemunhava e guardava, não em rancor, em memória. E memória, meu amigo, é o que nos torna seres, é o que nos impede de esquecer quem fomos para não sermos o que não queremos. Burro tinha memória. O coronel tinha esquecido. E quando se esquece, a gente acha que pode destruir sem consequência. Mas a vida guarda tudo. Num olhar, num latido silencioso, num peso que se carrega sem reclamar. O coronel achava que Burro era burro, mas Burro só era silencioso. Silêncio não é burrice, é sabedoria que espera o momento certo de falar. E o momento certo, meu amigo, é quando o mundo cai em cima de quem achava que podia tudo. É aí que o silêncio vira voz. É aí que o que foi guardado vira lembrado. E é aí que quem foi chamado de burro ensina a verdade mais dura, que quem esquece de ser gente é lembrado por quem nunca deixou de ser, quando o céu desceu para cobrar. O dia da tempestade começou como mentira. O céu estava azul pela manhã. Mentira. O coronel saiu cedo, com passo de quem acha que domina terra e tempo. Ele entrou no celeiro velho para conferir as vigas de madeira que tanto negligenciara. Mentira, porque madeira podre não mente. Ela avisa, range, cede, quebra, e o coronel, que só ouvia gritos, não sabia ouvir avisos.
A chuva caiu de repente. Não foi chuva. Foi o céu desistindo de suportar tanto peso. Vento que vinha de todos os lados, chuva que batia na terra como punho cerrado. O coronel tentou sair, a porta bateu, travou. Uma viga caiu. Não foi barulho, foi silêncio. Silêncio de mundo parando. Ele ficou preso, perna debaixo de madeira, sangue se misturando com poeira que virava lama. Dor chegou, mas não foi a pior. A pior foi a certeza. Ninguém viria. Todos estavam longe. O celular sem sinal. A voz sem alcance. O coronel, pela primeira vez em sua vida de comando, estava só. Só com o medo, só com a dor, só com a consciência que até então ele mantivera acorrentada. E a consciência, solta, é fera pior que tempestade. Ela lembra, ela cobra, ela mostra cada rosto de cada ser que ele feriu. E de repente, ele viu. Viu o jumento, viu o burro, não como animal de carga, como testemunha, como vítima, como ser. E chorou, não de dor, de vergonha. Vergonha de ter sido tão pequeno enquanto fingia ser gigante. A chuva aumentava, o vento uivava. E o coronel, que mandou em tudo, não conseguia mandar em si mesmo. Ele implorou, não a Deus. Implorou a vida, implorou chance. E a vida, que escuta silêncio, respondeu com passos, lentos, firmes, vindos de quem nunca desistiu de ouvir. Porque quem sofre em silêncio aprende a ouvir o que ninguém mais ouve. E burro ouvia, desde sempre. O resgate, que não veio de fora, mas de dentro. Burro chegou como fantasma, não fazia barulho. A chuva o tinha lavado de toda a poeira, de todo o esquecimento. Ele era apenas pele e olhos e vontade. Parou a 3 passos do coronel. O coronel viu e tinha medo. Medo não da morte, mas daquilo que vinha nos olhos de burro. Não tinha ódio, não tinha vingança. Tinha algo pior, compaixão. Compaixão pura, incondicional, que não pergunta se você merece. Ela apenas chega. Burro chegou. Cheirou o homem ferido. Choramingou baixo, som que parecia saído da terra. Depois fez o que ninguém faria. Ajoelhou. Ajoelhou na lama, ao lado do coronel, como se dissesse, estou aqui, suba. O coronel, sem forças, sem orgulho, sem nada, agarrou a crina molhada. Burro se levantou, lentamente, como se carregasse o peso de 2 corpos. Porque carregava. Carregava o homem e carregava a lição. E começaram a andar, passo a passo, na lama que queria engolir, no vento que empurrava para trás, na escuridão que não dava trégua. Burro não olhou para trás, olhou para frente, para a casa, para a salvação. E o coronel, pendurado naquele pescoço que tanto castigara, sentia cada passo como uma chicotada. Mas não de dor, de consciência. Cada passo um lembrete. Eu estive aqui, sempre estive, você não viu. Quando chegaram à porta, os trabalhadores abriram. Viram o coronel ferido. Viram burro tremendo, espumando, mas de pé. Ninguém disse nada. Não precisava. O coronel foi carregado para dentro. Burro voltou para o pasto, debaixo da chuva. Sozinho. Mas não mais invisível. Porque agora todos viam. Viam o que ele sempre fora. Leal. E o coronel, deitado na cama, sem dormir, só pensava naqueles olhos, naquele ajoelhar, naquele resgate que não veio de helicóptero nem de homem. Veio de quem ele menos esperava, de quem menos merecia, de quem mais amou. E isso, meu amigo, é a definição de graça. Graça não é quando recebemos o que merecemos. É quando recebemos o que não merecemos, vindo de quem não devia dar. Burro deu. E o coronel, pela primeira vez, recebeu sem exigir. E isso quebrou tudo o que ele era. O nome que demorou uma vida para nascer. Dias depois, o coronel voltou ao pasto. Não com rédea curta, não com chicote, com as mãos nuas, tremendo mais do que devia. Burro estava lá, magro, marcado, as costelas desenhando a fome que passara, mas de pé, sempre de pé.
O coronel se aproximou, lentamente, como quem se aproxima de túmulo próprio. Parou a 3 passos, estendeu a mão. Burro o encarou, longamente, e depois, aquele gesto, aproximou a testa da testa do homem. Encontro de pele e pele, de alma e alma, de quem perdoa sem ser pedido. O coronel desmoronou, não de dor física, de quebra completa, porque percebeu que tentara quebrar um ser que nunca se quebrara, e quem quebrou no fim foi ele mesmo. Naquela tarde, sob um sol que parecia novo, o coronel disse uma palavra que nunca havia dito a nenhum animal: perdão. E acrescentou: seu nome é Esperança. Porque esperança não é quem espera carinho, é quem espera ser visto. E burro, agora Esperança, tinha sido visto. O coronel nunca mais usou chicote. Aprendeu a linguagem silenciosa dos olhares, a leveza do toque, a paciência da paz. Aprendeu que força não é impor, mas suportar. Que autoridade não é gritar, mas cuidar. Aprendeu que o maior animal da fazenda não era ele. Era o jumento que carregou seu orgulho e ainda assim teve compaixão. E quando os vizinhos perguntavam o que acontecera, ele apenas apontava para a Esperança e dizia: aquele jumento me salvou, não da morte, de mim mesmo. A lição não foi dita, foi sentida. E naquela fazenda, o silêncio deixou de ser medo. Tornou-se respeito, porque quando tudo grita, ensina o silêncio. E quando os humanos se perdem, os animais nos trazem de volta. Não com palavras, com o que há de mais puro, presença incondicional. E essa é a maior força do mundo. A que não precisa impor-se para existir. Se você tem um animal, olhe nos olhos dele hoje. Lembre-se, eles não gritam, mas sentem tudo. Compartilhe nos comentários. Qual foi a maior lição que um animal já te ensinou? Porque eu quero ler cada uma das suas histórias. E não se esqueça, se inscreva e ative o sininho. A próxima história pode ser ainda mais emocionante.